Fala galera, aqui que está falando é Tiki, pra trazer pra você galera mais um vídeo aqui ó de Bradford 2019. Isso galera, dentro de vocês, inscreva no canal, deixa o like de vocês aí, compartilha nas redes sociais com seus amigos. Também ó, segue nas redes sociais, ó, tá tudo aí na descrição. Galera, no último vídeo, a gente vem vindo bem nos últimos vídeos, mas no vídeo passado a gente não foi muito bem. A gente vem uma sequência de jogos ali, ó, não muito boa, vemos perdendo aqui, ó. Estamos aqui até com essa sequência, ó, até que a gente tá bem, né? Estamos aqui, ó, na classificação aqui para a Sul-Americana, que parcialmente aqui no campeonato. Então, até esse aqui, ó, pode até também aqui depois aqui abrir para a 12ª colocação, também ali uma vaga para a Sul-Americana, galera. Parece, se eu não me engano, é uma das equipas que tem que ser campeão da Libertadores, galera. Eu não sei. Bora ver ali como é que vai ficar aí na sequência. No último vídeo aqui, ó, a gente não foi muito bem aqui, ó. A gente veio aqui de uma sequência aqui, ó, não muito boa. A gente venceu aqui contra a equipe do Santos. E perdemos ali, ó, para a Chapecoense. Empatamos contra a equipe do Ceará e perdemos para o Goiás, galera. Nesse vídeo aqui, ó, tem um jogo ali contra o Avaí, contra a equipe do Fortaleza, Vasco e depois tem um Grêmio, galera. E também tem outra sequência. É, a gente tá quase aqui, ó, devendo aqui. Então a gente não pode começar a ficar devendo, galera, porque a gente ser demitido. Então eu já seleciono aqui, ó, no último vídeo, disse a vocês que ia renovar o contrato aqui com alguns jogadores. Renovei e deixei dois que, é galera, não vou permanecer com eles aqui na equipe. Então já bora aqui, ó, vender aqui esse Celcinho. Ele não vem jogando pelo nosso time, então tá basicamente encostado no nosso time. Então bora ver aqui, ó, ele tá custando ali 4.131.000, galera. Bora tentar pegar aqui, será que uns 5 milhões nele? Eu acho quase impossível, mas bora tentar. É, não foi possível 5 milhões. Então metade, galera, é 4.600.000. Será que a gente consegue, né, pegar 4.600.000 aí por ele? Bora ver. É, também não consigo, acho que eu fui besteira ali, mas bora ver aqui, ó. Não quiseram também, então com, é, beleza aqui, ó, por 4.500.000 a gente conseguiu vendê-lo. Ele vai ali, ó, para a equipe do CRB, ó, nossos rivais, né, galera, joga o mesmo campeonato pelo estadual. E aqui, ó, esse Leandro Souza é um jogador que vinha vindo muito bem, mas vem aqui, ó, a idade vem chegando e vem aí caindo o desempenho. Então também bora vendê-lo. Ele tá custando ali, ó, 4 milhões, então bora tentar pegar uns 5 milhões dele. 5 milhões aqui, ó, 5 milhões, nada de 5 milhões. Bora tentar então aqui, ó, 4.600.000. bora ver. Beleza, vendido ali, ó, para a equipe do Atlético Paranaense. No Brasileirão, então, a gente vendeu ali, ó, um lateral e um zagueiro. Então bora em busca de um zagueiro. A gente vai precisar aqui um zagueiro para a equipe. Bota aqui, ó, lateral não, aqui, ó, um zagueiro pela direita. Pela direita, por empréstimo não, por compra. Bora ver aqui, ó, que custa aqui em base aqui de 3 a 5 milhões. Bora ver aqui, ó, um zagueiro. Bora ver o que tem aqui, um bom desempenho em defesa. Tem aqui, ó, esse Cedric aqui, Nhambere, tem esse Conde Strandburg, mas eu acho que melhorzinho mesmo. Deixa eu ver aqui, ó, por desempenho, 14 em finalização no gol, mas tem 30 anos, então fica melhor mesmo aqui, ó, esse Nhambere. Os demais aqui, ó, tudo ali com 30 anos, então bora tentar contratar esse Nhambere, ó, do Dijon, galera. Joga no Dijon, aqui, ó, Nhambere, ele custa quanto? 4 milhões e pouco. A gente tem, ó, 8 milhões, galera. Então bora tentar gastar aqui 5 milhões. Eu acho que dá pra gente gastar. Bora ver se eles vão querer aqui, ó, 5 milhões. Pediram ali, é, 6 milhões, galera. Basicamente 6 milhões ali. Então, é, bora aceitar aí, ó, reforço para a nossa defesa. A gente tem o nosso goleiro. É isso aí, a gente tá cheio de laterais aqui, então não precisamos contratar um lateral, galera. Ficamos ali, onde, ó, com 2 milhões ali no caixa ali. Já deu uma mesada ali, dá pra gente continuar, galera. Bora te dar uma passada aqui, ó, no Júnior. Júnior Estonho tá quase subindo para o time principal. Então, sim, também aqui, ó, marcar aqui amistosos, né, galera. A gente tem que botar a garotada aí também para jogar. Bota aqui no Brasileirão pela Série C. É, pela Série C, ó, porque a garotada aí não tem muito desempenho. Então, bora aqui, ó, fora de casa. Eu acho que em casa vai ser um pouco caro, né, 20 milhões, 20 mil que se diga, e aqui fora 10 mil. Então bora marcar fora de casa esses jogos. ABC, temos o Paysandu. Sim, ó, bora fazer aqui, ó,
com a equipe da Portuguesa, né, galera? A Portuguesa aí tá sumida aí dos campeonatos. Deixa eu ver aqui, ó. É, eu acho que não tá por aqui não. Portuguesa. Beleza, galera. Achamos aqui, ó. Portuguesa aqui. O jogo vai ser fora de casa contra a Portuguesa. Será que dá pra gente marcar mais um joguinho? Tem até mais 2 meses, galera. Mais 2 meses. Dia 26, depois dia 3. Bora marcar também contra... Bora ver aqui, ó. Contra a equipe do Imperatriz. A gente fez um jogo contra eles ali, ó, pela Copa do Brasil. Então, ele vai ser aqui, ó, nosso terceiro amistoso. Esses foram os seus jogos aí, ó. Os amistosos que a gente vai jogar vai ser aqui, ó. Vai demorar um pouco. Temos aqui daqui 3 jogos e depois, é, vai demorar um pouco os demais amistosos. Então, bora pro jogo ali, ó. Tem a primeira rodada aí contra a equipe do Avaí. Estamos aqui com 18 pontos. A gente pode aqui, ó, ir para a 9ª colocação. Temos que vencer. É, já é briga direta, hein, galera. Estão ali com 17 pontos. Um ponto a menos aí do que o nosso time. Vamos botar aqui, ó, o número da camisa. Nossa, a gente demorou um bocado ali só para fazer esses amistosos e também contratações. Então, eu acho que fazer aí 3 ou 2 jogos, galera. Então, bora ver aqui, ó. A gente tem aqui um novo reforço. Então, já bora com ele aqui de titular. Mas, apesar, galera, é estreia, né? Vou manter ele no banco. Bora começar com o Ronaldo Alves. É um jogador já aqui, ó. Já tem liga aqui com o nosso Luciano Castan. Então, vou manter ele de titular. Luan, Patrick, Fabiano. É, esse é o nosso time. Bora lá para esse primeiro tempo ali contra ele. Deixa aqui, ó, equilibrado pesado e pelo meio contra a equipe do Avaí. Bora lá para esse primeiro tempo contra o time do Avaí. Aqui, ó, jogo dentro de casa com o nosso torcedor ali, ó. Tem ali 17 milhões ali no estádio. É 1-0 para... Nossa, pensei que era o nosso time, ó. Tava aqui, ó, desceu aqui, mas não. Tá ali, ó. Do 3-0 ali para o Grêmio. Facilmente 0-0 contra a equipe. Pode ser 1-0 para o nosso time. E a 1-0 tá lá dentro. Matheus Salve ali, galera. Aos 38 minutos ali do primeiro tempo. Eles empatam logo esse aqui com o Getúlio do time ali do Avaí, ó. 1-1. E a gente tá bem, ó. 12 finalizações contra 8 ali do time do Avaí facilmente. E aqui, ó, tendo esse do nosso time, ó. Não tá cansado facilmente. Bora lá para esse segundo tempo contra o Avaí ali, ó. 1-1 facilmente no jogo. Vamos, time. Pode ser 2-1. Pode ser 2-1 para o nosso time. Olha ali. Pode ser 2-1 ali, ó. Patrick Fabiano ali contra a equipe do Avaí. Vamos, time. É só manter esse placar. A gente consegue esses 3 pontos no jogo. É só manter, time. É só manter aqui, ó. Temos aqui John Craig, né? Mas não confio muito nele, porque toda vez que ele entra, ele não entra bem na partida. Então, não. Vamos manter Didier aqui mesmo. Na lateral temos Carlinhos e temos também Iambere, né, galera? Estreia de Iambere aqui, ó. Bora de Iambere nesse restante do jogo. Meu campo, Jonathan, Iago. Temos Mangue Escobar, né, galera? Bora de Mangue Escobar nesse restante do jogo. Bora aqui, ó. Eu vou manter ali pela esquerda. Não sei se vai dar muito certo esse negócio, não, hein, galera? Iambere aqui, ó. Pela esquerda. Ele joga um pouco melhor pela direita, mas Lohan também joga melhor pela direita. Então, eu vou manter Lohan, deixa o Mangue Escobar nesse restante do jogo pela esquerda mesmo, galera. 2-1 para o nosso time. Mais um golzinho só para garantir aqui nossa vitória. 2-1 vai acabar o jogo ali. Nossa, galera, empate o jogo ali, ó. Jones Carioca da equipe do Avaí. Empate. Nossa, no final do jogo aqui, eles fizeram ali os gols ali. É, já tem acabado o jogo, galera. Aos 46 ali, eu acho que deu 1 minuto de acréscimo. Eles fizeram o gol ali nos acréscimos. Empate o jogo aqui para ali, ó, do Avaí. Consegue um empate. A gente foi bem, a gente foi bem. É, sempre aqui a gente vem sofrendo gols no finalzinho. Eu acho que é. Eu acho eu mesmo vi a substituição errada aqui, ó. 9 do Alves. Tava indo muito melhor aqui, ó. Melhor do que o Luciano Castan. Eu tirei ele e a gente sofreu o gol. Então aqui, ó. Com esse empate a gente permanece ali em 10º colocado ali com 19 pontos. O Avaí cai 2 posições aqui, ó, na tabela do campeonato. Agora a gente tem jogo direto aqui, ó. Contra o não, Fortaleza, hein? É, um jogo direto. Eu considero aqui, ó, tá todo mundo aqui brigando pela essa vaga aqui. O Fortaleza também ali, ó, tá ali com 16 pontos. Vai ser um jogo difícil também. Então, bora, vamos que vamos ali contra eles. Tem jogos, sim, lá, também, né, tá até esquecido. A Copa América vai começar aí, ó. E 2 seleções me deu oportunidade de ficar com elas aí, ó, na Copa América. Então eu vou, hein, galera. Vou aqui, ó, porque pra gente não perder a Copa América, bora também ali ficar de olho na nossa seleção. E eu não sei qual das duas aqui, ó, é melhor, galera. Eu acho que eu vou do Bolívia, hein, galera. Bolívia aqui, ó. Eu sei que o Peru aqui tem jogadores aqui, ó, melhores. Melhores. Tem jogadores melhores aqui, mas quero usar um pouco aqui, ó. Bora de Bolívia nessa Copa América. Então é isso aí. Bora convocar aqui, ó, nosso time. Deixa aqui automático mesmo aqui, ó. Joga aqui
temos três laterais, dois goleiros, tá certo, e quatro zagueiros, tá de bom tamanho, quatro zagueiros aí para o nosso time. Só ver que tem um aqui, ó, provavelmente não tem outros jogadores que a gente possa trazer aqui melhor aqui para o time, então eu vou manter assim esse nosso time. Deixa eu ver aqui quantos atacantes, vai de quatro atacantes: Gilberto Álvarez, Vargas, Pena, tem uns jogadores bons, galera. Esse é o nosso time. Bora aqui, ó, continuar, três goleiros, então bora ver nosso grupo. A gente caiu aqui, ó, no grupo, cadê, do Brasil, ainda bem que não foi do Brasil, galera. A gente caiu, nossa, do Argentina, em Argentina, Estados Unidos e também a Jamaica, galera. Esse é o nosso grupo. O Peru, se a gente pegar os Peru, ia ser um grupo um pouco mais fraco. Tem o Equador, Costa Rica e o Chile. Aqui, ó, Colômbia, México, Uruguai e Trindade e Tobago. Aqui, ó, grupo 4 aqui, equipe Brasil, Venezuela e Paraguai, galera. Esse é o grupo ali do Brasil. E com essas contratações e também ali mudanças aqui, fizemos ali algumas demissões. Ali, vendemos aqui dois jogadores e começou a Copa América, galera. Então, eu vou deixar aqui, ó, para a gente estrear para o próximo vídeo. Então, bora aqui primeiramente escalar nosso time aqui, ó. Já no próximo vídeo a gente já volta com tudo. Bora voltar aqui no número dos nossos jogadores. A gente vai aqui, eu não sei qual é o melhor formação para esse time, galera. Eu vou começar, eu acho que, ó, num 4-4-2 ofensivo. Pode ser uma boa, mas também pode ser ruim. Com a equipe do CS, a gente vivendo muito bem. É uma formação muito boa. Nossos atacantes sempre faz gols. E também, quando o atacante não funciona, o nosso meio campo vai lá e faz gols. Então, eu vou começar com essa formação. Agora a gente vai ter que ver aqui, ó, qual jogadores é melhor para a gente começar aqui, ó, pelo time. Tem aqui, nossa, tem jogador velho ainda, galera, 30 anos aqui, ó, 34 anos, 30 anos, 32 anos, 31 anos. E tem esse aqui com, nossa, o goleiro é o mais novo do time. Tá ali com 30, com 28, né? É isso, 25 anos. Nosso capitão, deixar com esse Ignacio Garcia, esse tem quantos anos aqui, ó, nossa laterais aqui vai cansar aí muito rápido, hein, galera. Vou começar aqui com o nosso Jorge Flores de titular. Como opção, vou deixar esse Bejarano ali como opção. E aqui temos aqui, ó, Diego, tem ali 27 anos. Deixa eu ver aqui, ó, o melhor desempenho deles aqui é de técnica, tem 30 de técnica. Velocidade, ele é bom, galera, tem ali, ó, 34 de velocidade. Esse aqui já não é muito bom. Temos esse, vou então aqui desse Diego aqui como opção. E deixa eu ver mais aqui, ó, no meu campo também tem vários jogadores aqui, ó, no, até que meu campo é novo, né? Meu campo é novo, só temos aqui, ó, 26 anos, 25 e 30 anos esse Didi Torico ali. E aqui, ó, temos também, pelo menos aqui, ó, nossos jogadores que estão aqui não são muito velhos, galera. Vai ser aqui, ó, nossas opções para o ataque. Temos aqui, ó, esse tem ali 37 de finalização, esse aqui tem 32, esse aqui tem 32. Então eu vou começar aqui, ó, com esse Miguel Soares e Gilberto, vou começar com esse também, esse Gilberto Álvarez, é isso, Álvarez ali, tem 36 de finalização, é um ótimo jogador. E o nosso goleiro, eu acho que eu vou manter esse, tem 38 aqui, ó, 38 aqui de goleiro, defesa tem um, esse aqui tem dois de defesa, 36 de goleiro. Uma boa, galera, um ótimo jogador, demais. Vou deixar aqui, ó, equilibrado, pesado e pelo meu, cara. Vou manter assim esse time aí, ó. E esse vai ser o nosso jogo para estrear aí, ó, contra a equipe, contra a seleção ali, ó, dos Estados Unidos, galera, para esse próximo jogo. Então, ó, esses são os nossos três jogos aí que a gente vai jogar nesse próximo vídeo. Então, galera, vou ficando por aqui. Pedindo até a vocês, inscreva no canal, deixe seu like, compartilhe na rede social com os seus amigos. E até o próximo vídeo. Fui!